Well, here we are. As you can see, it's the 16th, and we're getting ready to have our trip. Pastor Biash hasn't arrived yet. We're a little bit late as per our plans, but we're got things ready. The Land Rover had a bit of a problem this morning, but we managed to tighten up the water pipe and got up to. Quit leaking, so hopefully we get off on the road another hour on the way to Wambu. Alright, here we are now getting ready to leave. Abish has arrived, Orasio and Marco are here. Pastor Bjork is just walking up to say goodbye. So now we're getting life organized and hopefully we'll be able to actually get on the road here before very long. This is Pastor, here's Pastor Bioko, and you have a word for us now. Nós como denominação fizemos um programa desta viagem. As we as a denomination, the union, have made a plan this trip. Assim, estamos a mandar esta delegação onde vai o secretário geral, o pastor Bias, para essa roda que sai de Lubango, Wambu, Bié, Malange e até Mushiku. So this is Pastor. This is the trip that we've planned to go around with the General Secretary to go around through Wambu and Kuitubie, Malange and to Luena to see the situation of the churches and part of reconciliation. Agradecemos muito a boa disposição do Sterling e do Marcos. Sterling como alguém responsável do Departamento da Agricultura e Marcos, nossos colaboradores, a disponibilizar os seus meios para esta viagem. E nós vamos continuar a orar para a sua ida e regresso. Muito obrigado. We're pleased that Sterling and Marco have been able to help us with transport and that they'll be going and that we hope that they'll have a safe journey and a good trip. And so here we are. Thank you. This is some of the countryside here where we are driving through on the way to Wambu. We're near the little place of Kusese between Kakonda and Wambu. Just a beautiful thing about the end of the afternoon, getting nice evening light. Here we are, the two cars. Marco leading the way. And, Hi, Marco. Hi, Sterling. How do you like the road? It's half past five, and we have another 124 kilometers. Well, at all? Probably 5 hours. Probably 5 hours. Yeah, the rate we've been going is probably... What does it say the velocity made good is, or estimated time of arrival? Well, I can't really say because it's... We're standing. Oh yeah, so they don't give you an ETA. Oh yeah. So where are we going today, this afternoon, Marco? Where are we going this afternoon? We're going to Kuitu. It's about 160 k's from here. You don't know what the road is like. So how many hours are we hoping it's going to take? Well, we hope like 1.5 hours, but I don't think so. Yesterday, 400 kilometers took us 14 hours. So we hope it doesn't do that today as well, huh? That's right. As Marco said, here we are getting ready to... go back to on the road. We're in front of the CFI house here in Wambu, and we're loading up the trucks. Two landies. Okay, we are on our way from Wambu to Kuitu. It's about 160 kilometers, and we have done so far about 60, and the road is gotten worse quite a bit now. We just passed the minefield.
on a straight road. It's quite pretty. We're still on the way to Quito. As you see, there's a few people who tried that before us. Hope we are more lucky than they were. That is how we travel, and that is how an average Angolan travels. Very sad. Yes. Para onde? Na Chianga. Na Chianga? Bom. Que tens no saco? Tens a levar o quê? É fuba. Fuba? Foi te comprar? Sim. Tá bom. Tá bom, então. Tchau, tchau. Boa viagem. Okay, here we got two signs with red stripes and a bridge. That means that the area around the bridge is mined, so we stay on the road. Español. Esta é a palavra de Che Guevara. Che Guevara, é. O que importa o sacrifício de um homem, um povo e uma nação quando se encontra em jogo a... o destino da humanidade. Da humanidade, é. Ok, that's what's left of one of the famous Caspers. Okay, we're still on the way to Quito, about 60 kilometers to go, just crossing a bridge. Because the bridge was built before it was destroyed. That's the way the road looks.
Lima? Yeah. All right. Okay, we're now in Quito. It's Sunday. We're turning around here to the left. As you see, the city is quite destroyed. This is the Catholic seminary in it's the largest seminary in the country, apparently. Mm-hmm. That's a view over the city of Quito. Here, a beautiful building that was bombed from the air. That's what it looks like. And there's still people living. Something big. Não, daquela vez nós fomos do governo mesmo. Só que ele estava ocupado com uma outra delegação, então pediu ao vice para nos atender. Vocês deram lá o salto agora no domingo? Não, eu só estou a perguntar ao pastor se ele está a sugerir que vamos à procura do governador agora. Tá bom, como o pastor não está, se ele estivesse um dia, vamos passar por lá. Se ele está disponível, não é uma... Vamos voltar, pastor? Sim. É uma visita de trabalho, é só para me dar boa tarde, né? Sim. Yeah. Estamos aqui. Mas onde é que ele agora foi? Voltou à casa ou foi em casa dele? O pastor. Acho que foi à casa. Foi à casa. Então vamos parar lá para ver. Ou foi à casa dele ou foi à casa da tia? Foi à casa dele. Não sei se já chegou. Já chegou. I was just thinking to go down to this. Quer ir em casa, quer dar a volta com a gente. Vai dar a volta com a gente, vamos? É melhor que a tia vá conosco, para justificar, é ela que mandou. Nós temos autorização. Tem uma viena que está aqui conosco. Você é o do Bié? Eu sou. É do Nato daqui? Lá do Chitempo. Sim. Da sede lá do Chitempo. Não, eu queria entregar, porque vem muito aqui. Tem família para lhe acolher? Reconstrução, não sei. Dá para fazer a volta aí ou está restrito aí? Não, à vontade. Podemos entrar mesmo por aqui assim. Ok. Nós andamos a pé daquela vez para fazer essas voltas todas. That's one of the government buildings. Yeah. It looks like after the war. Podemos dar a volta, né? Sim. These ones as well. There's lots of bullets flying here. That was the bank. Bem, agora há mais outro lugar para... Lá embaixo tem outro. Já andamos. Church building. Olha este prédio que tem, não sei, 3 ou 4 antenas parabólicas e outro prédio como está. Está tudo arrebentado, mais 3. This has got 3 antennas on the roof, but it's all blown out.
That looks like a Catholic church. Oh, aquele, ah? Oh, yeah, yes. No, no, no. Yeah, just go straight. Okay. On the way back, you can see all the vegetables. Where was the party headquarters? I got aquí. What is the aquí? Oh, ahí? No, aquí. Sí, la plaza. No es mercado. Y seguimos ese, esa carrinha? Sí, ah, ese es un mercado. Es la iglesia congregacional, ¿no? No, la iglesia de los irmãos. O pastor que está na feira. Sim, o pastor que está na feira. Sim. É a congregational church in Angola. Mas isso é o brother. Oh. Yeah. Essa é a igreja evangélica dos irmãos. Sim. Eu pensei que disseram que era agora, left or right? Right. É, subimos, né? Quando é que estão a oferecer o dólar aqui? No ano era 77, não é? Yeah. Yeah. E vai ser interessante para ver o que tem. Oh, aqui como tem muito diamante, é só 70. 68. A ver se prego aí a frente. Isso foi o quê? Isso foi um hotel. Depois o hotel. Depois embaixo foi o banco. Mas até agora o banco hotel. Funciona. The bank is still working. Porque não guardem o dinheiro aí, porque está tudo furado. Tem furos, já. O banco é só mesmo essa parte aí, que está reabilitada. Essa parte aí, grande. Tchau. Bem estragadinha. Tá? Uma parte do trabalho ele faz mesmo aqui, né? Sim. Em casa. O palácio ainda não está concluído. O Paulino comprou uma grande dar um pouco quando ele foi lá. Só levou o dinheiro para o Paulino e o Paulino está no mundo do Paulino. Você está com a ideia de deputado já está. Get some nice material. Você pode depois andar um pouco para trás, para aqui, quando ele aproxima. Big fun? Yeah, Land Rover's king. Wait! Here we are going over a little bridge that's sort of typical of bridges in this area. You see some of the things that have been broken before now. Part of the turret, I think, I suppose. This is where the bridge used to be, right there. Here's Pastor Biesch and walking across the thing before Marco comes on the bridge. Marco's bringing it across very easily there. It's a bit bumpy in low range. Hi, Marco. Having fun yet?
Yeah. Weight, you have to throw away to get that the thing over here. This tank was blown clear off the road. You can see a hole in the bottom of the tank. Blew the turret clear off from the mine and blew the tank clear out of the road and in here to the river. Okay, we're still on the way from Quito to Melange. That's how children play here. Successfully across. It's now Sterling's time. I have to marshal him through. This looks very scary. Okay, he made it. How do you feel? Yeah, I don't know that I like to see those poles bend so much when I drive over it, but anyway. Então, pastor Abia, estamos aqui nesse meio, nessa mata. Agora, por que tivemos de tomar esta picada? Porque a ponte sobre o rio Kwanza
bem próximo de Malange, está partida e não dá passagem. Assim, a partir de Mussende, temos que tomar o desvio da Kibala e depois no meio ir para Kalulu para podermos sair no Dondo e depois de lá para Malange. Isto nos aumenta 3 vezes a distância, que estávamos já a 120 km de Malange, mas neste caminho nós vamos fazer bem mais de 300 km, talvez quase 400 e tal quilômetros para podermos chegar a Malange. Esperamos até amanhã chegar a Malange pelo tipo de caminho que estamos a encontrar e também esperamos não encontrar pontas partidas, pelo menos que deem para passar. Hi Marco, how's it going with the bridges? Hi Sterling, just crossed the third bridge and almost lost our car and all our goods. We made it, but we don't know what's ahead. It's 190 km. And how fast are we actually going most of the time, Marco? 20, I think. So we got in the neighborhood of maybe 10 hours to go if we're lucky. Sorry. Yeah, well, sounds like a... If you don't fall in one of the rivers and drown. Oh, well. So, we just crossed another bridge, and that's the way we're driving. I'm not sure when the last car has passed. And if you have a look at the GPS, if you can see that, it says 179 kilometers to go. Just switched into second gear. So, here we go. Okay. Vamos ver. Okay, I'll switch off for the next 50 kilometers. Here we are again. It's now 4 o'clock. We are 4 hours on the road. And did about 60 kilometers. It's actually not too bad. The only thing is that we still have to go 160, so my guess is it will probably take another day to leave that road. And there's a bridge again. We crossed about 5 or 6 in the meantime. Let's see, that one looks pretty bad too. Do you drive over that? I don't know. Okay, let's try it. Hey, we did it! There's Sterling. Doing the same thing. Excellent. It does have a light above there as well, the fill-in light as well. It does. Hey Marco, are you having fun yet? I
Are you starving? Well, it is now. What's the time? Alpha 6, and we are about 100 k's down the road. After from Musende, which is it was 6 hours. 6 hours ago, we started that road. Yeah, so it took us 6 hours to do 100 kilometers. Pretty good. Yeah, it was good going. Sort of Camel Trophy stuff, making roads again and making or checking the bridges and trying not to fall in. Well, we're basically in the middle of the bush. Yeah, you show us show not much else. Up on the roof. Yeah, there's the road, which is you can see. More bush. Yeah, then two people in the vehicles, three people on the top for the vehicles. Okay, that's the cars. They sleep here, and somebody sleeps on top of that. He's gonna sleep on the camp cot on the roof. Okay. And then there is a mosquito net for two people in that roof. And we're cooking. We're gonna have soup and bread for supper to have a light meal before we go to bed. Light meal. To all these heavy meals all day. Yes, we've been eating all the heavy bread all day. Morning. It's now morning. 6 o'clock. Everybody's just woken up. We're getting ready for the day. I think some minutes complex for this thing. First visitors are coming as well. Buen dia. Buen dia. Buen dia. Buen dia. Buen dia. Walaripo. It's now 7:30 in the morning and we started crossing rivers again. This time without bridge. I went through with no problem. It's 8 o'clock now. It's 8 o'clock and we're just still on our way towards Dondo. The road seems to be getting worse. I'm very glad we didn't have to pass in the rainy season here, because all these tracks were Unimogs from the army and tractors got stuck. So, yeah, I think it's exactly this. Mas eu espero que logo que chegamos em Calulo a qualidade da estrada melhora, né? E a estrada do Calulo ao estrada principal é igual como a estrada do Cristo para o Mutendo, né? Ok, muito bem. Então vamos ter pouco de esperança. Yeah, you have to be very careful to not slide in these deep ruts. Because we would get hung up with our axles and the bridge in the middle. This is what the main road looks like. Ruts were probably Unimog or tractors were stuck all the way. But we're gonna take that way. You can see that. Be a lot of fun in the rainy season.
nós não batemos nem para educação, só era o único jeito. Ah, é só. Mas é, os via entrar e pum! Já. Mas eu não fazia. Mas não sei se. Volta mesmo atrás, acho. Nada. Looks like we are stuck here. Acho que o carro não está andando nem para trás nem para frente, não estamos a conseguir. Vamos ter que descer e tentar ver o que fazer. Okay, you see? Even the Land Rover can get stuck a little bit. But it's not too bad, so I think with a little bit of a pull, we'll get it out. That's what helps us out. That's the way to travel. Este é bicho! Esse aqui acaba com o que sobrou da estrada. Caiu aí! Caiu um sapo ali! Caiu um sapo aí! Caiu outro daquele lado? Caiu desse lado! Okay, after the well, broke my steering bar.
Sterling. Yeah. The great job fixing it. And now on our way again, and we seem to get into a tropical rainforest. Very pretty. Okay, it's now 2 o'clock in the afternoon. We're still on our road. What's left of it, as you can see, not that great. Big rocks, but a very pretty view.
are coming close towards Kalulu. Very tropical, lots of banana trees. Temos 600 quilômetros? 515. Então não, eram 215. Não? Não. Yeah, então eram 300, yeah, 300 mais 200, mais 500. É, acho que é mais ou menos isso. From famous Kalulu towards Dondu, which will take us back to the main road. The road is much better. It's a very pretty area. It's much more tropical. Lots of banana trees and palms and flowers. Very interesting to see. Okay, it's 22.5, the road is getting a little bit better, the mood as well, improving. How's your mood, Sterling? Oh yeah, we're doing fine. I think we're beginning to finally get somewhere. We're still going the wrong direction, of course. We're going west instead of east, but yeah, I think by the end of the day we'll have at least turned north and start going east tomorrow. So hopefully we'll make it past Malange tomorrow if we sleep in near Dondo tonight. So yeah, we're pleased. We finally got out of the bush, got out of the mud, got out of the pumps, I suppose. Not the pumps, but at least the mud in the rivers. So we're really really in a beautiful spot of Angola it right is, now. So just incredible the changes of different countryside that we've been through just in the last day. Just look at that. For a while today, we were in the midst of an almost tropical rainforest with creepers and climbing creepers that Tarzan would be happy to swing on. And now we're sort of in an open bush savanna, but it's really coming down in the foothills towards the coast. So.
On the way to Dondo. It's just so beautiful that I have to keep filming. Voy a apañar aquí el lado aquí. Oh, I've got a piece. There's some more pigs on the road. Have to be very careful. Goes way out there as far as you can see. Provavelmente mesmo esses hotéis têm de arranjar balde para levar água. We made it successfully to Malange, had just a nice meal, and are just on our way out of Malange. International Medical Corps in English, over. Oh, okay. Vamos parar y preguntar. Yeah, también vi un carro, una carriña estacionado enfrente de una casa ahí atrás, over. Ah, yeah? De cuál organización, over? Okay, we're just leaving Malange towards Sarimo. Here the D miners are just out of town working and demining. They've done some more. There's some industrial area. Looks like they're just starting to demine on the sides of the road. It's NPA, Norwegian People's Aid. Já tem o carro da desminagem lá. Okay, we're on the way still from Malange towards Sarimo. We already passed about. We probably passed about 25 IFA trucks that stop. No, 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 no. Come on, quanto è la rancia? Dez. Quantos? Vamos ir levar nossas caras. Para onde? Vou para onde agora? Vais para onde? I'm going to go to the hospital.
¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? Hoje vamos dormir em Chamutemba. Dormimos em Capanda ontem, já passamos Malange e vamos dormir em Chamutemba, over? Ok, está tudo andando bem assim. Uma saudação para todo mundo e avisa também minha família que está tudo bem comigo e com todos os membros da equipa, over? A transmissão está péssima, assim vamos tentar comunicar na outra ocasião, over? It looks like a landmine. We were still on the road, Melange Sarimo. Road is incredibly bad. Thick dust behind us. I don't know how the road is in the coming hours, but looks like it'll take some time. Truck drivers coming. Thursday, the 22nd. You're here in Chamutepa, halfway, quarter way between Melange and 189 Sarimo. Kilometers out. That's right. Melange. And we were so fortunate to find MSF here where we could stay and have a peaceful rest. Away from the dust and out of the road. It's 12:15. We're still on our way from Melange to Sarimo. The road is excellent. We should be there in about 2 hours. The only thing we saw here was a truck. It was very lucky not to fall down in the valley. You can't see the actual truck, but it's hanging on the front of the trailer down in the valley. Okay, it is now Friday afternoon, 4 o'clock, and we made it to Luena. We got here about 2 o'clock after a 5 hour easy drive, and the people here offered to wash our cars
It's in a little river passing close by Luena. Somebody else is coming to get water. That's actually where people pick up the water to the town. I like it. I had to. That truck, more or less. That truck just making the curve used about 20 liters of fuel. Hopefully it doesn't drive over the front line. Yeah. Nice sound. It's gasoline. It's gasoline. Fire brain. Fire brain. Get more in second gear. Ran the whole time, it'll probably be working. There's the other trucks there. Brand new.
senhoras chegavam ali sempre eram tratadas. Mas lá onde nós estamos a ouvir, nós não conseguimos andar e chegarmos até lá. Esta é a minha palavra que eu tinha. Eu estou dando a minha pergunta que nós aqui há problemas de falta de transporte. Há problemas de falta de transporte. Eu posso andar de bina ou bicicleta, mas os nossos mais velhos talvez poderiam andar num transporte normal, rápido, mas é a minha ideia, por que não há este transporte nesta área? Agora foi como? À esquerda? Aqui. Esquerda. À esquerda. Oi, oi. Thank you.
Yeah, this is the sea antenna. La pegar sea antenna. Ok, podemos ir devagarinho. Slowly. Kulirimi lietu liangangela kunumeru ize ito kuimba matangwa ose ikeyo numeru imo ye kutuha toa inda
na parte do secretário geral. É, estamos na rua, ao meio do mundo. Eu nunca tinha ido para Uganda, como tu, como tu, como tu, como tu. Ele que coordena a parte da saúde, enfim. Mas, ponto da saúde, o ponto de sonhar, o ponto de espírito. Aham, é, talvez na parte do corpo físico e espiritualmente. Como quando eu ando ponto de saúde, eu não sei como eu me digo, mas eu espírito. Chimbo e a punhima, totambula, em Gana Saúde. Nos primeiros tempos lá, nós recebemos o missionário. Mio. São Catota. Ah, sim, na missão de Catota. O Guapuile, Mose Guapuia, o Aze Candata, Mula Lixi da Zambi. Ali iam aqueles que ainda não tinham convertidos. Hadi Mugumuga, como Chimbo Musunha. Era só para. Ser tratado na parte carnal. O guapo ele missão o grupo na hospital não. Aham, ele este era um lugar de missão, mas havia uma parte da saúde. Eu estou andando ali na rua, você mamu o guapo mexendo com sonha. Aquele que não era convertido é tratado na parte carnal. Tango Maya Matambularis. Ah, em primeiro lugar, não é o medicamento, é a palavra de Deus que ele recebe. Ah, em primeiro lugar, eles lá tinham este método de indicar aquela pessoa para, em primeiro lugar, receber a palavra de Deus. Quando voltarem neste aconselhamento, então volta para ser tratado. Não é só correr para o hospital ser tratado. É ali onde nós vimos muita gente e foram convertidos. Ali é onde receberam a palavra de Deus. E, verificando nestes últimos dias, nós não estamos a ver isto. Ainda há muita gente que ainda não aceitaram na palavra de Deus. Que método utilizaremos para podermos ganhar essas almas? Seria ali onde nós poderíamos ganhar essas almas. Nós agradecemos por ouvir que no nosso meio temos o dirigente da parte da saúde. E o espírito. Na parte espiritual. Umbanda o espírito. Aquele medicamento espiritual. E o umbanda o msunha. E também no tratamento carnal. Isto não é só lá no Lubango. Nós ouvimos no senhor, no nosso secretário-geral. E também nos nossos missionários. Aqui devemos andar, não é só ficar no Lubango. Para que possam conhecer toda Angola. Quantos filhos de Deus que existem nessa Angola? Quantos que estão em problemas? Não é só no problema carnal, também há o sofrimento espiritual. Não é só lá no Lubango. Por isso nós agradecemos que por vossa chegada aqui. E nós vamos vos carregar muita coisa. Nós dissemos todos os dias que qualquer dia que virão aqui, nós iremos dar grande carga. Em todas as partes que nós, todas as nossas necessidades. No espírito. Na parte espiritual. Como sonhar. E na parte carnal. Muitos que ainda não nasceram e precisam de nascer. E ali, nos postos médicos ou na parte da saúde, é ali onde nós podemos
implementarmos a palavra de Deus para que sejam convertidos. Fora no Dala Samusol, é o mesmo Dala Sul, é o mesmo aqui onde está. Este é o mesmo Dala. Não ultrapassaram dois rios, Dala, Dala, mas é o Dala, o próprio Dala mesmo, o único. Já conheceram o que, quais são as nossas necessidades? O irmão desta área já conheceu e está reconhecendo as nossas necessidades. Não é só Lubango. Só ali onde existem aqueles doentes. Em toda Angola temos tantos doentes. Não fica só lá no Lubango. Em todos os municípios e comunas e províncias. Eu pergunto que a ideia é só mesmo de lá ou também aqui? Isso é que eu pergunto. Nós estamos doentes e necessitamos da saúde. Este é o primeiro ponto que eu... Minha chave não é só Lubango, também em toda parte. Pode andar para ver os filhos de Deus. Aqueles que estão firmes, aqueles que estão convertidos. E aqueles que não estão convertidos. Mas que Deus precisa deles. Porque naquela primeira parte dos missionários havia esse privilégio. Eu termino por aqui. Na parte da saúde, outros vão falar. Eu agradeci muito a esta ideia dos mais velhos que fizeram e que tiveram coragem de andar e chegar para poderem sentir nas necessidades das igrejas. Quando há aqueles encontros no Lubango ou em qualquer parte, os nossos pastores, quando vão lá, eles têm nos esclarecido os nomes dos pastores lá e que ouvimos só os nomes. Nunca os vimos com as nossas vistas. E assim, agradecemos por uma parte, alguns já foram vistos por nós e possamos também ter a fé que qualquer dia iremos ver na parte daqueles que ficaram. Se vem um assunto qualquer ali onde vem, eu tenho ido os nossos pastores. Tem nos dito que ali tem um projeto de agropecuária. Eu quero perguntar no próprio que dirige este departamento. Eu quero perguntar se este departamento de agropecuária, tanto na parte dos animais, é só da parte do Lubango ou também de toda a União a nível geral? Esta é a minha pergunta. Não temos ponta de entrada. E é já do vosso conhecimento que nós estávamos cercados num grande problema de guerra. Mesmo com a ajuda dos nossos pastores, tanto reforço que fizemos, não encontramos a entrada da ajuda na parte da medicina. E assim agradecemos na pessoa presente que lidera este lugar. Nós ouvimos que de um pensamento dos nossos dirigentes que estamos com eles aqui, nós vamos construir uma casa onde vai servir o posto de saúde.
Mas no meu pensamento, penso que não vamos conseguir nós sozinhos. E assim apresentamos a pessoa que dirige este departamento para poder nos ajudar. Bíblia não temos. Não há algumas bíblias para ajudar. Nas outras partes, nas outras igrejas, vem aquelas bíblias e estão a entregar em qualquer parte. Em Angela, as mamães podem ouvir, mas não têm algumas metades para alguns testamentos para poderem ler, para que possam conhecer bem a palavra de Deus. Nós estamos à procura disto, da literatura. Nós estamos a ver isto. Esta é a minha pergunta. Pai, o nosso problema que está à nossa vista, escutamos só na parte do Lubango, que tem, talvez os outros vivem diferente. E nós vivemos desde muito tempo no lugar onde nós vivíamos e onde nós estamos. Nós ouvimos quando os nossos pastores vão nas reuniões, nos encontros, aquilo que é feito lá, eles levam nos papéis. E quando eles chegam aqui, então têm lido e aquilo tudo que foi tratado lá. E nós, quando ouvimos, então ficamos tristes. Por que a única Angola, a única união lá, os outros vivem de outras maneiras, aqui vivem e vivemos em diferentes partes? Ah, e nós, bem, às vezes temos razão por causa da guerra. E assim que a guerra acabou, nós queremos, na verdade, que o nosso mais velho está aqui no nosso meio. Nós queremos falar com o nosso mais velho. Porque no Lubango existe escola na parte mesmo da igreja, ensinando crianças pequenas. E as crianças estão a estudar bem. Nós aqui não temos. Nós podemos levantar a nossa criança aqui. E nós estamos mesmo perdidos. E assim que o nosso mais velho está no nosso meio, que pense para nós naquilo que está a ser feito lá. Porque nos falta muita coisa no nosso meio. Segundo as palavras referidas do jovem, não temos nenhum ponto de entrada e saída para nós termos toda a confiança que, fazendo isto ou fazendo aquilo, nós podemos obter isto ou aquilo para podermos ou ultrapassar as necessidades que temos. E assim que com o aparecimento do nosso pai no nosso meio, este é o nosso pensamento que deve levar das nossas necessidades. Dentro das palavras que já foram referidas e perguntadas, porque é mesmo a nossa necessidade. Mata, primeira pergunta. O mais velho saiu, né? Boa noite, quando eu sou muito. Quero agradecer à igreja. E a turma da Colibanga, dizendo a Sakurila, Lukungu, Lukilo. E agradecer a Deus. O Hasaku Sakurila não adiambi. Porque ele nos conduziu até que nós chegamos aqui. Que na tua casa, Mungila, eu sei não, tu na rete com nós.
É por isso que estamos frente a frente para podermos debater as nossas questões. Quando nós estávamos a vir no caminho, quando paramos para perguntar, é porque nós estávamos a procurar o caminho. Ah, o motivo da mobungezi, kato imana, kato hula umo, tina langulukerenge chie, tulina kutonda njila. Mas se a pergunta foi bem feita, a resposta vai ajudar a encontrar o caminho. Nga, chile chihula, chiquecho chachiri, chiri na chikumbululo chachiri, chikato kwasa mkua na njila. Quando nós fizemos bem a pergunta, a resposta nos ajudou a ver o caminho. Kahana wangato hana chihula chile chachiri, kachikumbululo chikato wanesa njila ya chiri. Se a pergunta não ficou muito clara, também a resposta às vezes não vai ajudar muito. Kato ngati ula chato chiketo katesi machiri, kahanawa achikumbululo katia sakusoloka machiri. Em todas as perguntas eu ouvi uma palavra que acho que é a palavra-chave. Ah, movi ula e viviose vimuna hana, angani nevo ko vizi limo likelo linapusapi. Esta palavra é ajudar. Ele vizi likelo kukwasa. Kukwasa vika. O que é ajudar? Vika kukwasa. Ah? Ajudar, quer dizer que eu estou a fazer uma coisa. A minha força é pouca. E eu quero que você venha me ajudar para acabar. É isso que é ajudar, não é? Ok. Se a igreja aqui e o povo está a dizer queremos ajuda no, na área das escolas, a pergunta que vamos fazer é: o que é que vocês estão a fazer para a gente ajudar? Ah, ngalu kumulu kilo kuno, lukelo luli na kulengeya, kukwasa ha kulilongesa chavanike, kahoni chihula change, chechingwe, lukungulu kilo vika mulina kulinga, linga tukawane chikumbululo chino. Se queremos ajuda na saúde, a pergunta é o que estão a fazer para nós podermos ajudar nesta área? Ngalu zanga kumuhela waku sakela, aham. Tunasakwila, kato vika mulina kupanga, haka muna valekela, lamba ho nilinga netutu kamikwasi. Na ajuda agropecuária, a pergunta é o que vocês estão a fazer para nós podermos ajudar? Ah, kuno kukulima na kunyunga tusitu, aha, titawa lingava tukwase. Kunoni vika mulina kulinga, kubuvalekelo wenu, linga yetu tukwase nao. Algum jovem deu um bom exemplo do casamento e o Horácio já respondeu. Se alguém for pretender a minha filha para casar, e eu compreender que ele não está fazendo nada, o pai dele que está fazendo, eu vou ter dificuldade para dar minha filha, porque eu sei que ele não vai lhe tratar, não vai conseguir lhe tratar. É preguiçoso. Não é assim, papás e mamás. Porque quem vai cuidar da minha filha não é o pai dele, é ele. Quando o meu filho quer casar, se ele não está a fazer nada, e ele vem para mim e diz: papai, eu quero casar, me dá tudo. Eu vou dizer: você não está pronto para casar. Porque você vai fazer a filha alheia sofrer. Eu vou perguntar: o que é que você está a fazer? Se ele falou, estou a construir a casa, eu já fiz as paredes, eu já pus os barrotes, mas a minha força acabou, me ajuda só a arranjar umas chapas para pôr em cima. Se eu tiver chapa, eu vou lhe dar para ele pôr. Se ele não fez nada, eu não vou saber o que vou fazer para lhe ajudar. Estamos nos a compreender, né? Sim.
Mesmo quando temos algumas atividades que estão sendo feitas na área da Wila, não é a direção da União que está a fazer. Tipo, tuli na mutambela umo, wavipanga, vituli na kupanga, kuze kumutambela wa Wila, ketingwe União iri na kupanga. São as igrejas locais. Kali, malukungulu kilo, aziakuli manena, ali na kupanga. Alguns só lhes ajudamos a dar conselho. Vamos, tchau, tuli na kubakwasa, mkubale mbezeka. Para mostrar como é que se deve fazer, vai fazer assim, vai dar. Vati, vem kupanga, panga muze, muze. Eu tenho meu pai, já está velho. A gente na tata, na culo. Daqui a bocado vai ter 90 anos. Vou no guno agacalá, na minha casa, vihita, vitano na viwana. Mas muitas vezes vou lhe pedir ajuda. Simbiose, ali na kutonda bukwasi. Mas meu pai é refugiado, não tem nada. Não me tata aí que ngenzi, que se não me vai arribar. Eu é que tenho que arranjar comida para lhe dar, roupa para lhe dar e lhe levar no hospital. Angenzi na angirina, kapande, kakumana via fúria, kakabuzalo, kakana kumtuala, vipatela. Mas às vezes vou lá sentar e ele me dá conselho. Não me dá conselho, não me dá conselho. Meu filho, eu já vivi muito aqui, o que eu vi. Se você fizer assim, vai ter problema. Ah, mwanange, ange, nilinga tande que yaya vingi. Nga, ukaulingi ngechize, ukakalana vitanga ya vingi. Então, os conselhos dele me ajudam às vezes a não cometer alguns erros. Kahacho, uze vukwasi vwendi kukule mbezeka, vinti kwa sachiku makali nga kati ndika ule mcheseko. Porque ele vai me avisar que este caminho vai levar no buraco. Ah, momo, eu já vi. Andile que sanguende, indile hii, ikakutola mchina. Assim como União, uma das nossas missões é ajudar as igrejas aconselhando, mostrando os caminhos para seguir, que não levam no buraco. Lukungulu kilo lakulipandakana, tipo mwe chikota cha lukungulu kilo lakulipandakana, nikeleo kutala na kuyongola, kahana kulembezeka na lukungulu kilo. Nós estamos a passar em muitas áreas e encontramos em alguns lugares problemas grandes. Kato tulina kuhita kumitambela imo, tulina kuwana kuvitanga vya vingi. Ouvimos também, tanto das fontes do governo, da Unicef e de outras ONGs, o que está acontecendo no país. Kato tunevu nawa, kumitambela imo, yawaze wakwetu waneza muvifuti, valimu no muangola yetu. Por isso é que estamos, por exemplo, neste projeto em Kangamba. Estamos a tentar fazer alguma coisa com a pouca força que a gente tem. Também já fomos ajudar um pouco em algumas áreas do Quando Kubango com alguns projetos. Ah, não, tu não passa não, a muita bela o povo usa o menonge, quando Kubango, consegue passar na China. E o que a gente faz é que depois desta visita, vamos fazer o nosso relatório. Cato, vica te curinda, o mohoni, tu não hiti como kumeneca, cato cali, tu caçoneca mizimbu e vise. Vamos pôr a lista de todas as necessidades e problemas que nós encontramos. Cato caça kusoneca, Deus evitanga, vise, vitu na wana, kumihela yos. E geralmente mandamos para todo mundo. Cae, tu caça kuvituma, tu macos. Se alguém responder que não, aquilo que vocês escreveram do lugar tal, me tocou, eu quero ajudar, nós vamos voltar a dizer que olha, alguém ajudou naquilo que vocês falaram. Por causa disso, nem tudo depende de nós, porque a direção da União. E você, o que é a União se não tiver as igrejas? Momo Lievi, Muke Mohoningue, tu asakwa na viu mavinongue, kuchikota tize cha malukungulu kilo akulipandakana, kato asa, kunoni tu asakulihula, vika kulipandakana chetu. Porque a União são vocês. Momo kulipandakana, chiketo yenu ven. E se nós estamos na direção da União, são vocês que nos colocaram lá para vos representar. Ah, tu tuli kuchikota takuri pandakana, yenu matu hanguile, lingato ase,
kusolo kalingaba tukwase kukunyungaba zetu situ kaha tukasa kuwana buzalo kudemuter dinyebra limandana escola depois tukasa kuwana vimbongo lingaba bakalilonga semu kuhiana kese os filhos são parte do trabalho doméstico da casa gacho vana bakwa mutambela umo wavipanga kunzivo para então poderem beneficiar desse trabalho galingaba hase kulikwasela ho avavalene muvipanga vyao assim queremos dizer que nós registramos as vossas preocupações vamos nos esforçar naquilo que nós podemos para ajudar. Eu quero terminar só com aquele ditado que diz assim. São os chineses que costumam falar assim. Não me dá peixe. Me ensina a pescar. Porque se me der peixe, eu vou comer o peixe e a fome continua. Se me ensinar a pescar, quando a fome vier, eu vou no rio, vou apanhar mais. Assim, eu espero que o vosso desejo é aprender como apanhar o peixe, não é receber o peixe. Muito obrigado. Ewa, tunasakwira, aleluya igreja. Amen. Timbino, tukaihana kuli pastore lokale, linga kahase kusakulila kubangeni. Kahacho yose. Dubitalize hitu nalivangale kuhana, yenu kumakatu kile. Paga, eles têm
direito, mandaram onde que quiser. Não, não, mas só que eles prometeram que nós vamos, não só eles, vamos pagar eles, vamos trazer mais um. O que eu entendi? Prometeram fazer matrícula, mandaram onde que quiser. O que é isso? Muito obrigado. Obrigado, babá. Até a próxima. Tá bom. Está mantendo a porta aberta para as pessoas me seguirem. O nosso cantar, tá desligado, né? Não. Oh. Agora já é... On the way back. Okay. Are you ready now? Take two. Yeah, we're here. What is the name of the place? Kamundumbala. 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 Kamundumbala is... Brian and Debbie are here working with CMML. And we've stopped in and... put ourselves upon them, but we've had a wonderful time, wonderful visit, and it's been great to be able to stop here. We're on our way back now to Melange. Hopefully, we get at least as far as Melange today, and then we'll be on our way back via Dondu and Wambu. So that's what we're hoping. The other road via Kwitu direct from Luena Kwitu in the end wasn't passable at this time of year. And so we've had to go the long way round once again. But fortunately, yesterday we were able to get fuel, about 100 liters of fuel in town. And to what price? Oh, only 30 kwanzas a liter. Just a ripple. Instead of eight. But anyway, yeah, at least we were able to get it. That's given us the fuel and reserves that we need for basically for Melange at least, if not further. So, yeah. Okay, thank you so much, guys. It's good to have you. Okay, the pleasure was all ours. Just starting with the video on the tank. Okay, we are still on the way from Saarimu to Melange. Just crossing another bridge. And then we have something very exciting to show you. Officer Janela. We just got here. Is it good? Yeah, it's over there. I think you start. Get out and you will have some better shots. There's a helicopter lake. Can't really tell what kind, but. Go.
7 years. Okay, ainda mais um pouco em cima, vejamos ainda um pouco melhor, porque eu me lembro a vida que vira piso mais um pouco fácil do que isso, né? Eu também sou mais burro do que a porta. Estou a fazer todo esse tempo e não liguei a máquina para gravar. Eu pensei que liguei porque estou a ver aqui, mas afinal... Como da última vez. It's, what day is today? 28. No, what day? Huh? What day? This is, Tuesday? No, Wednesday. Wednesday. It's... The 28th. Half past 10 at night, and somebody from Pam in Melange promised us a place to sleep. I think he's gonna finish the football game first and let's just sit here for a while, so we're just somewhere sitting here waiting. Somewhere to sleep, somewhere to park the vehicles and then... Okay, não aparecem muito bem as pedras. Okay, são as pedras que estão próximo do... Capuzo, um caminho para Capanda e Dondo. Para o Uambo, logo depois de vir o Calulo, a estrada parece estar em estado completo de abandono, invadida pelo capim e, claro, os buracos também. Assim, esperamos estar nessa estrada nos próximos 400 quilômetros. Se não melhorar, talvez amanhã chegamos no Uambo. Ok, é Thursday afternoon, 3 o'clock. We're on our way from Melange Dondo towards Uambo. Well, the road has not been used in the last, well, I don't know how long. Anyway, there's hardly any traces of cars, and the grass is growing into the road. The road is quite bad, so. Probably won't make it to Uambo tonight. But on the other hand, it's very pretty.
chegamos a cruzar com um carro que está tentando descer e com todos os buracos, temos que parar para dar passagem. Não estou a copiar, pode repetir a tua mensagem, over? Você bem entendi, está perguntando onde vamos passar a noite. Nós vamos passar a noite no Wakukungu, over? Estamos no, na Kibala, saindo da Kibala, uma paisagem maravilhosa, são quase 17 horas e esperamos ainda poder chegar ao anoitecer no Wakukungu, onde nós vamos dormir. É uma vista maravilhosa, como podem ver. Distribution. Blair avistou-se com o administrador civil americano para o Iraque, Paul Bremer,
para falarem dos esforços de reconstrução. O Irã diz não ter a certeza se o líder da Al-Qaeda procurado pelos Estados Unidos, Saif al-Adel, se encontra sob custódia. Um porta-voz do Ministério dos Negócios Estrangeiros diz que as autoridades iranianas prenderam um grupo de membros da Al-Qaeda, mas ainda não os identificaram a todos. E os primeiros ministros palestino e israelense reúnem-se dentro de pouco tempo em antecipação à cimeira com o presidente Bush na próxima semana na Jordânia para discutir os esforços de paz do Oriente Médio. E com isso vamos terminando o programa. Angola Linha Direta, Linha Aberta, teve a apresentação de Ricardo André. Convidamos a todos a que estejam conosco novamente amanhã, a esta mesma hora e nestas mesmas frequências da Voz da América. Não se esqueçam, daqui a pouco teremos a programação da noite da Voz da América, conduzida por Paulo Faria. Até lá, portanto. Good morning. It's 7:30 Friday. On our way to Wambo. We hope to make it there actually. We have about 20 days to go to Gatsby River, where we have to use a ferry to get across. We hope that people will work out. Meeting in Nairobi to review their government's plans to introduce the new anti-smoking treaty, which was adopted in Geneva by member countries of the World Health Organization 2 weeks ago. Our Nairobi reporter, Wanyama Kibusiri, asked him how the tobacco industry in Africa will be affected by the anti-smoking legislation. It will not affect it too much. The problem is once you put such law, you are making it go underground. And then governments which are getting revenue from such may not get the full benefit of it. So it will not serve a purpose. It's better to be on the open. God. Assim estão os dois Land Rovers aqui em cima e... Hi, Sterling! Hey, good morning! Yeah, good morning! We're gonna have our first ride on a pontoon this morning. Oh, but get to see what I can see. So... This is the bridge that is broken, and because of the bridge that is broken, we have to cross the river in an opposite side. So this is the size of the bridge. Here we are on the pontoon that's run by several gasoline, 8-cylinder gasoline motors. Look like a Rolls Royce. They're certainly English, and so it's sort of interesting. So, I'm not sure how much we can hear with the noise of the motors, but that's the way. But at least we can get the picture. They're saying it's only 4 hours to Wambo, so we hope we'll be there by lunchtime. Yeah, I hope so. Hey, good morning, Marco. Good morning. So how do you like your first ride on a pontoon? Well, it looks quite safe. So it looks like a pretty heavy-duty military pontoon, doesn't it? I think the bridges we had were worse. Yeah.
strongly here. It's quite a fast current, so they're sending the pontoon quite acutely into the current and then hopefully getting it to go across and end up over there. That's where we're hoping to end up. So you can tell that we're going at quite an acute angle to the current here so we get on. In fact, heading into the current here, we hardly make any headway whatsoever. It's sort of lost our headway, I think. The other side of the river that we're just finishing to cross. You can see Mark 1 Sterling just in front of the vehicle. Tentar ajustar a passagem para o desembarque das viaturas. Thank you.
não sei como é o nome desta população. Menga. Parece que é Menga. É uma população que fica logo depois do Wakukungu, no caminho para o Alto Wama. E parece uma grande concentração da população, talvez uma das antigas áreas de acolhimento. Nós somos praça. Menga. E aparece mais uma praça do que uma povoação verdadeira. Acho que é a área de acolhimento onde estão concentrados muitos antigos ex-combatentes e familiares do pessoal da UNIT. Isto quem? Ok, estamos a atravessar mais um rio com estrutura de madeira. Thank you.